O posto 3 ainda está aberto. Falta pouco para o toque de recolher. Melhor correr, então. Hoje de manhã. Fui selecionada para trabalhar lá fora. Soldados têm que lidar com o exterior. Vou falar isso para ele. Atenção! Os cidadãos devem contar sempre uma identidade atual. É obrigatório obedecer a todos os funcionários da cidade. Olha só isso. A fila da comida ainda não abriu. Deve estar em falta de novo. Ei, falta quanto ainda? Moça, quando as rações chegarem, vamos abrir a porta, ok? Parece que mais pessoas estão sendo infectadas. Significa que mais pessoas estão saindo escondidas. Consegui papéis novos. Eles não vão encher o saco lá em cima. Agora fiquem frios. Pode passar. Identidades. Agora sim. O que vão fazer aqui? Tirei uma folga para ver um amigo. Certo. Podem passar. Valeu. Sai daqui! Vai! Fecha a mão! Vagalume! Tira aí, porra! Tô correndo! Vem, vamos sair daqui. Controle 5 está fechado até nova ordem. Todos os civis devem sair dos arredores imediatamente. O caminho fácil já era. Cobre essa ferida, tá? Eles vão fechar todos os postos de controle. Vamos ter que dar a volta por fora. Fora do muro? Ou podemos esquecer o Robert. Que graça. Ei, Tess, você viu isso? Eu estava lá. Como está o túnel do leste? Tá limpo. Acabei de passar por lá, sem patrulhas. Onde você vai? Visitar o Robert. Você também? Quem mais procura ele? Ah, Marlene. Ela tem feito perguntas, tentando encontrá-lo. Marlene? O que os vagalumes querem com o Robert? Você acha que ela me disse? E o que você falou para ela? Na verdade, eu não faço ideia de onde ele esteja. Mandou bem. Não se mete em problemas. Os militares já vão entrar em ação. É, a gente se vê. Marlene procurando Robert? O que acha disso? Não gostei. É melhor encontrarmos ele antes dos vagalumes. É aqui. E aí, gente? Tudo bem? As coisas estão esquentando lá fora. Como estão as coisas aqui? Estão calmas. Nem sinal de militares ou infectados. É assim que eu gosto.